Olá, você está no canal Um Conto por Um Ponto. Eu te convido a curtir, a comentar, a compartilhar e se inscrever no nosso canal. Eu estava num momento complicado da minha vida. Meu marido tinha ido embora e a minha filha de 14 anos se revoltou comigo, dizendo que eu era a única culpada do papaizinho dela ter saído de casa. O meu emprego era uma porcaria e eu não conseguia arranjar outro devido à falta de estudos. Eu olhava à minha volta e não via uma saída. Parecia que a minha vida inteira estava dentro de uma bolha. Várias vezes senti vontade de fazer uma bobagem, mas pela minha crença, eu iria arrumar um outro problema. E por isso, tirar a minha vida não era uma boa opção. O negócio era continuar nessa terra mesmo e procurar uma outra forma de me ajudar, de sair daquele labirinto. Mesmo sem saber por onde começar, eu resolvi dar o primeiro passo e me matriculei no EJA. Na minha família, ninguém acreditava muito em mim, porque tudo que eu começava não concluía. E quando eu disse que ia voltar a estudar, todos riram e não colocaram fé. Mas como eu sabia do que realmente eu estava precisando, me posicionei. Era hora de tomar um rumo na minha vida. Eu não queria chegar nos meus 35 anos sem ter feito nada de interessante. O Milton, o meu ex-marido, se mudou para a casa da amante e me deixou com várias contas para pagar. Sabe, a gente morava de aluguel e sozinha eu não tive como manter aquela casa. Por isso arrumei uma outra bem menor, mas era o que eu conseguia pagar. Olivia, minha filha, ficou completamente enfurecida e me questionando do porquê da gente ter ido morar num muquifo daquele e que ela jamais, em hipótese alguma, iria trazer os amigos em casa e que eu estava conseguindo fazer da vida dela um inferno. Olha, me segurei várias vezes para não dar uma surra na minha filha. Mas a bichinha provocava, viu? Eu, além de um monte de assunto de gente grande para resolver, tinha que ficar ouvindo besteira de adolescente. Meu Deus do céu! Iniciei os meus estudos e descobri que eu amava estudar, ler livros, pesquisar. Foi como voltar para a minha adolescência. E eu estava me sentindo uma garota feliz. E não via a hora de dar o horário só para poder ir para a escola. Minha filha, todos os dias, ligava para o pai. Reclamava da vida que estava levando, da pobreza que era morar naquele lugar cheio de gente esquisita e que ela não era feliz. Era tanta reclamação que eu colocava o meu fone de ouvido e ia escutar alguma coisa que realmente valesse a pena. E numa dessas ligações, eu ouvi quando ela disse que fazia muito gosto em morar com ele e com a nova esposa. Ah, mas nessa hora eu senti o meu sangue ferver, fiquei tremendo e me segurei para não cair no joguinho dela. No final de semana, melhor dizendo, sábado à noite, a Olivia entrou na cozinha com as malas prontas, dizendo que ela ia morar com o pai e que já estava tudo certo entre eles. Olha, por mais que eu quisesse ser uma pessoa calma, gente boa, eu acabei perdendo a paciência com a Olivia. E falei que ela não tinha idade para decidir nada assim. Mas a minha filha estava tão irredutível que ela me enfrentou. Jogou na minha cara que ela sentia mais amor pelo pai
do que ir por mim. Eu pensei em dar umas boas chicotadas nela, mas pensando bem, a vida seria a melhor escola para aquela garotinha atrevida e arrogante. E falei que ela podia ir sim, e que morar com o pai seria uma boa experiência. Quando Milton chegou, Olivia pegou as suas malas e nem se despediu de mim. Fez como se eu fosse qualquer coisa, e aquilo doeu dentro da minha alma. A minha única filha era tão egoísta e arrogante quanto o pai. Liguei para ela algumas vezes, mas a Olivia não atendia o telefone, e quando me mandava alguma mensagem dizia: "Eu estou bem. Quando eu precisar de alguma coisa, eu te falo." Olha, eu sabia que adolescente era difícil, mas arrogante quanto a Olivia, eu não conhecia nenhum. Já que a minha filha estava bem morando com o pai, pensei em mim e foquei nos meus estudos e no que eu gostaria de fazer dali para frente. Depois de um mês morando com o pai, a Olivia voltou a me procurar, mandar mensagem, pedir coisas e falar mal da mulher do pai. Mas eu tinha colocado no meu coração que eu não ia brigar com ninguém, porque ela tinha escolhido ir morar na casa deles. E quem vai sem ser chamado, volta sem ser mandado. E a Olivia brigava comigo, dizendo que eu não a defendia. Mas eu queria que ela entendesse que ela estava lá sendo humilhada porque queria, e que em hipótese alguma eu a tinha empurrado para lá. Sinceramente, se a gente entrar na onda dos nossos filhos, a gente acaba brigando com o mundo e o fundo, porque eles causam. Mas eu falei sério com ela e disse: "Olivia, minha filha, se você está aí, é porque quer. Se não estiver satisfeita, volta para casa. E outra, ninguém é a sua mãe para ficar aturando seus melindres." Várias vezes a Olivia desligava o telefone na minha cara, porque eu não passava a mão na cabeça dela. Um dia, o meu ex-marido me ligou, e eu estranhei, porque ele nunca mais tinha me ligado. E quando eu ouvi o Milton chamando insistentemente, não pensei duas vezes, e com o coração na mão, eu falei: "O que aconteceu?" Ele me pediu calma e que não era nada grave. Queria apenas ter uma conversa comigo, sem a Olivia saber. E naquela ligação, ele me falou que não dava mais para a Olivia continuar a morar com ele, porque ela batia muito de frente com a mulher e o clima na casa deles não estava dos melhores. E por isso, ele gostaria muito que eu aceitasse a Olivia de volta. Ah, mas eu senti uma raiva quando ele disse aquilo. Aceitar a Olivia de volta? Como assim? Até parecia que eu tinha mandado a minha filha embora. E eu não engoli aquela conversinha dele e respondi: "Ô Milton, a Olivia foi morar com você sem me consultar. Ela disse que você deu a ideia de que seria melhor tê-la ao seu lado. E agora você vem dando uma de João sem braço. Me poupe, viu? Eu não sou uma mulher que abandona e larga o filho. Jamais. Até porque a Olivia é a minha preciosidade. E eu deixei ela ir para aprender que mãe não é igual a pai. E que mãe nunca vai deixar o filho por nada." Infelizmente, a nossa conversa acabou gerando uma discussão, porque o Milton era um homem difícil e se achava o dono da razão. E só ele sabia fazer tudo perfeito. E que bem eu sabia também de que perfeito ele não tinha nada.
Enfim, sexta-feira à noite, Olivia voltou para casa. Chegou chorando, me pedindo perdão e dizendo que nunca mais ia me abandonar e que o pai dela tinha sido rude e mandado ela calar a boca e que na casa dele quem mandava era a mulher e que o certo mesmo era ela morar com a mãe. Recebi a minha filha com todo amor e carinho e a gente teve um diálogo, uma conversa boa. E eu expliquei para Olivia o porquê de eu ter permitido que ela fosse morar com o pai e que era justamente para ela ter essa experiência. E ela me entendeu. Apresentei a Olivia a minha situação financeira e que se ela quisesse ter as coisas, teria que me ajudar. E no mês seguinte, quando fizesse 15 anos, ela poderia arrumar um emprego de jovem aprendiz e me ajudar nas contas de casa. Minha filha gostou da ideia e falou que gostaria muito de me ajudar para que a gente pudesse mudar logo daquele lugar, porque ela não gostava de morar naquela casa. E fizemos um combinado de crescermos juntas financeiramente. Quando a Olivia fez 15 anos, eu estranhei, porque ela não me pediu nenhum presente caro. Pediu apenas um tênis novo e que não precisava ser de marca. Falou que eu podia dar qualquer um que estivesse dentro do meu orçamento. Tirei a carteira profissional dela e todos os documentos necessários. E a Olivia enviou alguns currículos. Todo dia, minha filha aguardava a ligação de alguma empresa. Ela estava empolgadíssima, mas nada surgia. O irmão do meu ex-marido abriu uma fábrica de ferramentas especiais e chamou a Olivia para trabalhar com ele, atender telefone, fazer um cafezinho para os clientes e dar uma varridinha no escritório. E ela podia entrar à tarde, depois da escola. E a minha filha não pensou duas vezes. Depois que a Olivia começou a trabalhar, a nossa convivência ficou ainda melhor. E no dia que ela recebeu o primeiro pagamento, foi uma graça. Minha filha chegou com um envelope e entregou nas minhas mãos e falou: "Mãe, administra para nós." Perguntei o que ela queria fazer, se ela queria um dinheiro para sair e comemorar com as amigas. Mas a Olivia disse que queria apenas comemorar comigo e que eu comprasse uma pizza e o restante guardasse para a gente conseguir comprar uma casa. Fiquei emocionada, porque a minha filha estava pensando em conjunto e aquilo me deu mais força para crescer na vida. Terminei os meus estudos e enviei centenas de currículos. E graças a Deus, eu consegui entrar numa empresa de papel e celulose. E esse novo trabalho deu uma guinada nas nossas vidas. Confesso que eu trabalhava muito, mas eu era recompensada porque o meu ordenado era bom. Conseguimos nos mudar e fomos para um bairro melhor. Tirei a minha habilitação e com bastante economia, conseguimos conquistar o nosso primeiro carro. A gente sentia que as coisas estavam fluindo e até os meus familiares passaram a me admirar, dizendo que eu tinha mudado, estava mais determinada. E eu só orgulho de mim e da minha filha. Quando a Olivia terminou os estudos, ela logo quis entrar na faculdade de Ciências Contábeis. E não é que ela se deu super bem na área. E eu ajudei a minha filha a pagar o curso. E quando ela se formou, eu decidi que era hora também de fazer algo por mim. E como eu gostava muito de crianças, eu fiz pedagogia. E por incrível que pareça, quando eu me formei, no ano seguinte, eu fui mandado embora, porque a empresa ia se mudar para outro estado e eu não quis ir junto. Iniciou-se então um novo ciclo na minha vida. E a primeira vez que eu entrei numa sala para dar aula aos alunos, confesso que eu só não chorei
porque eles não iam entender nada, mas que deu vontade deu. E realmente eu tinha escolhido a profissão certa. Eu amava lecionar, amava meus alunos, a minha turminha. Olivia e eu tínhamos juntado um bom dinheiro para darmos de entrada na nossa casa própria. E a gente começou a procurar. Fomos em várias imobiliárias, vimos centenas de casas, mas ainda não tinha aparecido aquela que seria a nossa casa. Mas um dia, o rapaz da imobiliária nos ligou e falou: Dona Angelina, apareceu uma casa aqui que eu acho que é a cara de vocês. Olivia e eu ficamos empolgadíssimas e corremos para ver o imóvel. E quando ele parou o carro em frente à casa, a gente se olhou e falou: é essa. Desde a entrada até o fundo da casa, era igualzinho o que a gente tinha idealizado. Um bom quintal na frente com garagem para 3 carros. Quintal no fundo para plantar, exatamente do jeito que eu sonhei. Porque além de dar aula, eu amo plantar. E a casa perfeitamente pronta, novinha. A pessoa que tinha comprado anteriormente não morou, apenas construiu e na última hora a esposa não quis mais continuar em São Paulo e eles mudaram para outro estado. A casa foi provisão divina e cabia perfeitamente no nosso bolso. Demos a entrada. E 4 meses depois a gente já estava dentro da nossa casa. E todo dia a gente não cansava de agradecer a Deus por aquela bênção. Logo a minha filha conheceu um rapaz, o Eduardo, e os dois iniciaram um namoro sério. Meses depois ficaram noivos e começaram a se organizar para o casamento. E eu percebi que os dois estavam à procura de uma casa. E eu precisei chamá-los para uma conversa. Olivia e Eduardo disseram que estavam sem graça de pedir para construírem em cima da minha casa. Mas eu falei que aquela casa era tão minha quanto dela. E o mesmo suor que eu derramei, a Olivia também derramou. E que eu faria muito gosto em tê-los por perto. Os dois arranjaram um pedreiro e a obra começou. Graças a Deus, a minha filha é uma moça muito abençoada e tudo que ela faz dá certo e nem de longe ela lembra a adolescente rebelde que foi. Tenho muito orgulho da mulher que ela se tornou. Os dois se casaram e 1 ano depois tiveram o seu primeiro filho, o Patrick. Ano novo, turminha nova. E eu nem pensava mais em amor, amar alguém, ter alguém, quando de repente eu conheci o Fernando, o avô de um aluninho. Todos os dias ele aparecia para buscar o neto e nas reuniões era ele que sempre estava presente. Um homem viúvo, aposentado, boa pinta, simpático de doer os olhos. Sabe aqueles grisalhos gato? Então, o Fernando era assim. Um dia, depois da reunião de pais, o Fernando esperou todos saírem da sala e me perguntou: professora, por acaso a senhora tem alguém? Eu olhei para aquele homem e pensei: que pergunta é essa fora de hora? E ele, percebendo a minha cara de espanto, insistiu: tem alguém ou não? Eu sorri e respondi: não, não tenho. Ele colocou a mão no coração e falou: ufa, graças a Deus, senão eu ia morrer de tristeza. Fernando se aproximou da minha mesa e falou: quer sair comigo? Sabe, professora, eu não paro de pensar em você. É dia e noite e você aqui, dentro da minha cabeça. Confesso que tudo isso é novo para mim. Eu ri e não disse nada, mas ele insistiu e eu aceitei o convite.
Fernando era um cavalheiro à moda antiga. Até abrir a porta do carro ele abria. E diante de tanta gentileza, eu até me sentia sem graça, porque nunca que o meu ex-marido tinha sido gentil comigo daquele jeito. Fernando e eu fomos nos encaixando e ele me levou para conhecer o filho e a filha dele. E os dois gostaram muito de mim e disseram que faria muito gosto se tudo entre nós desse certo. Fernando também conheceu a Olivia. A gente se gostou tanto de verdade que chegou uma hora que não dava mais para ficar longe um do outro. Nos casamos e o Fê veio morar comigo e deixou a casa onde ele morava para o filho, que ainda era solteiro. Nossa vida tem sido boa e estamos juntos há mais de 8 anos. Olivia, além do Patrick, teve a Amanda também. Meu ex-marido faleceu e graças a Deus ele deixou a família dele amparada. Sabe, o que muitas vezes faltou para mim foi determinação e coragem. E por isso eu demorei a chegar onde cheguei. E quando eu entendi que a única pessoa que podia me parar era eu, fui corajosa, acreditei em mim e segui em frente. Hoje sou uma mulher realizada, feliz e sinto como se o vento sempre estivesse ao meu favor.